Agora, no Tabantom, não vais piar a maneira que Maria passasse tarde na nossa parceira Bela Dona, onde é que esbacou a idade da parte estética, uma massagem maravilhosa. Não acompanha. Já não termina na Boutique Nilda, nós escolhemos coisinha maravilhosa que só tive a oportunidade de acompanhar. Agora não estou trazendo nossa convidada, linda nossa outra parceira, Salão Bela Dona, onde é que ela também passar pelos tratamentos de estética. Maria, não vai igual, não também linda Bela Dona, Lia que estou a fazer unha, cabelo, deixar o mais bonitona ainda, relaxou. Outro preparada? Sim, preparada. Então não vai. Olá, boa tarde, querida, tudo bem? Maneira, boa tarde. Boa tarde, eu te apresento a Maria, nossa convidada desta semana. Maria ali, que é Bela Dona, já é nosso parceiro nessa rubrica Top Final, e ali, moda me dizer, porque estou bem top, com o tratamento top, não é, Bela? Sim, com certeza, me deixa linda. Mais linda ainda. Bom, Maria, estás em boas mãos, estou à vontade, ok? E nota o IA no estúdio. Sim, obrigada. Pode vai. E hoje nós estamos ali com o nosso convidado especial. Como é que é o nome, minha querida? Maria. Com Maria, para nós fazer um pequeno hidratação. E, amor, acho que seu cabelo é um bocadinho crespo, então não temos fazer hidratação para ficar muito mais suave, disposto, não está bem fazer pequenos cachos que com um disposto, não está por no secador, que está bem para que as outras partes também, mas basicamente é que lá, não está bem hidratar o cabelo para ficar direito, para poder sair ele mais suave. Gosto, nosso cliente também fazer manicure com pedicure e também fazer o pé, um pequeno hidratação na pé também para sair dele muito melhor do que ele que entra. Gosto de também fazer alguns minutos de massagem com o nosso cliente, é massagem relaxante, para poder relaxar aqueles membros do corpo.